histórias de piratas, sua natureza violenta e seus métodos cruéis. Um pirata é o mais temido de todos. Vim pegar o seu ouro. Aqui não tem ouro não, moço. Isso aqui é um navio de leprosos. Tá vendo? Todo capitão tem sua tripulação. Guerra à vista! Foi mal! Alguns de vocês são feios pra chuchu e outros são fracos e medrosos para serem piratas. E ainda tem um que é peixe, eu só coloquei um chapéu nele. Hasteiem a bandeira! Pode ser, senhor! Boa sinistrinha! A super sinistra! Esses marujos vão tremer de medo! A gente ri da cara do perigo! Eu não! Eu não gosto muito de perigo, não! E salve ela! Vamos encher esses baús com tesouro! Eles não são a tripulação ideal. Esse não é seu papagaio típico. Quem é meu Dodô? É você? É sim. E ele não é o marujo mais eficiente. Oh, oh. Mas acontece uma coisa. Este é o prêmio. O pirata do ano. Que pode mudar tudo isso. Você quer ser o pirata do ano? Piratas Pirados.